sanga, não tem ninguém, não tem nenhum. Eu só já perto ano na show, logo sei se filava, nem nada, não faz nada aqui nesse caso. Ah, ninguém me tica, ui. Barato. Não como algum de família que eu não tenho. Tem que não fama nem tem derrama. Vamos por uma mulher, não pensa nenhuma coisa. Ah, fui atingindo, não tinha de uma coisa que fui atingindo, não sabe nada. Não gosto que fui atingindo. Tá fazendo aí, não vou dar nenhuma comida. Chegar aqui e curtir uma cena nice. Você não curte isso na tua amigo, por quê? É, na tua vir lá do... É, dava maninho nessa casa cena. Então, olha, ué! Você não é feiticeiro! Por quê, vovó? Você em casa, você vê o tipo de tua boca ali! É, vovó, tá bater essa cena aqui! Você passa muito a tua sabe o que é isso aqui, você, vovó, isso aqui? Que são os outros mais você certo. Eu ia com ele, você nem já mudou de se enganar, você não deixa comida aqui. Mas eu já deixei de... Você sabe, José rouba resgate. Vamos lá pra quem é com a gente, eu quero um outro. É suega, essa cena é suega. É uma lady de... Acutala, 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 não sei, Ritote. Não, não sei eu, pá. O quê? Essa mamãe não vai falar com você, por quê? Vó, você tem que falar comigo, olhar nos olhos. Qual é a tua cena, vá? Não atilar essa cena, hã?
dançarmos juntos. Talvez isso quando nasci naquela casa, naquela rua. Por quê? Por que você vai voltar toda hora a falar, a gritar comigo todos os dias? Eu quando chego aqui, eu quero chegar na paz. Não é bom, você não pode fazer isso. Eu estou em casa, eu estou em casa. Mas sim, mas tem um ano, o que que está acontecendo? Estou a curtir aqui, estou a curtir. Você não faz isso, cara. Pipo, já cheguei. Não faz barulho, você. Ah, vai vizinho, vai aquele. Você está a vir fazer barulho. Ele vai vizinho, vai aquele. Ah, deixa lá os vizinhos fofogueiros aí. Menino, como é que eu vou na telejornal? Estou a pedir a chamar a telejornal, com essa na longa. Assim, mata aquele... Aquele madala ali, mata velho, balaço geral. Ah, não tem como ela manifestar na telejornal. Ah, vovó, você deixa lá essas cenas, vai deixar essas cenas. Prepara lá um pitisco pro teu neto aí, prepara lá um pitisco. Não é este neto, não faz isso aí. Prepara lá um pitisco aí. Não faz isso aí. Você sempre de bêbado, quando tá de bêbado aqui. Não, eu estou um pouco... Animado, acelerado. Como era celular, injagou ligar na telejornal. Animado, celular. É uma boa cena em família. Nem na caranga, se isso acudir. A bebê não tem a malhanha, a chavaração. A chavela é um guana ali, a engarra. Menina, vovó, não sabe nem comprar uma saco de arroz. Mas vovó, esta é minha casa, você não pode falar você assim. Você prefere o chavaração, o chavela é um guana. Assim é pra toda a gente ouvir aqui da zona. Ô, tio, você está na grande, homem, você está de campachique. Não come peixe, aquela cão. Mas, vovó, tem que calmar não um pouco. Não é assim, você tem que ter modos de falar com eu. Não é assim, você é perdoado. Mas se eu estou a falar bem com vovó, estou a falar com de panza. O animal vai correr, que está espreitando, não está humilhado. Não tem problema. Não tem problema. Não tem problema. Não é isso aí. Ah, este é o mais fino. Começou a utilizar o poison. Você meteu esse veneno aí pra minha família. Este é o fino. Este é o melhor de tudo. É muito bom, é nada. É minha casa. É muito bom, é nada. Aqui é minha casa. É muito bom, é nada. É tua casa aqui. Você quer levar minha casa? Que é minha casa. Aí você meteu esse veneno aí. Toca o ovo de panza! Toca o ovo de panza, anda salando o mula! Não! O preferir andar na linha de que conserva na tua cordota, né? Não, não pode falar assim. Ele vai no mercado, ei, não vai ter ela vizinha! Ah! Ele vai no mercado, na loja, comprar ração pra cão! De que comprar pra mim, eu que sou a vó dele! Isso aqui! Aí, mono! Sim! Vovó não vai lá a machamba. Vai lá a machamba. Aí não deixou, Betuane, você está me castigando aqui. Eu prefiro viver aqui. Compraste carro, não tens quarto para pôr carro, não tens nada. É mais barato ficar aqui na casa da vovó. Você vai dormir aqui na carro aqui. Que você está de cara aí, nem na casa. Tá vendo, blocos, eu vou mandar vir mais. Leva a teca passar aí, ele vai entrar minha casa. Mas você não pode, você atrapalha. Não é bom isso aí, não é médico. É bom. Não é bom. Uma é a facinha, não é uma filha com a caminhada. Você não... Não quero cadáver, eu. Não quero cadáver aqui na minha casa. Assim é pra fazer o quê? É para o meu famba, tem que meu vó, o famba. Ansado ao oeste de cor, se tu esse famba. Não é parado. Nem panela, tem panela, e aqui ninguém canta, ninguém não chume, ninguém canta, tem panela, ninguém. Você fala, mano, esses chinelos da moda, quem comprou no fio? Mano, eu com a chinelo, não, você está fazendo. A machinela, saiu da boteca, vem ninguém, cara. Agora é para fazer o quê? É para ir embora. Bomba! É minha casa. Ah, cá, cá, oi, nada. Lá, cá, cá, oi, nada. Coca. Dá com você na telejornal, você é uma poça chadara. Mas você, Betuan, não faz isso.
Isso aqui é fim de semana, estou a desfilar, mas eu já estou a perceber. Onde é que o senhor não te reino, ué? Vovó, já estou a perceber. A chance da tua ué achar é muito, mas já viver assim, chegar de semana, ué. Já estou a perceber a vovó, já. E pensando bem, realmente, não é vida isso aqui. Não é vida, porque eu até já estou cansado, Por esses nossos vizinhos fofoqueiros que ficam aqui a olhar para mim. Vai mal com o não vai. Vovó, desculpe. Vovó. Mas não é bom. Tá bom, vovó, desculpa, eu prometo mudar. Prometo agora me concentrar na minha vida. Poeta, você não escolhe. Acabar a escola. Começar a construir. O açúcar. Mas. Construir tua patrimônio! Não é vida, é isso aí que você está a levar. Ir na igreja também, rezar com aquele amigo tua vida. Amém, aleluia! Amém, aleluia! Não come lá onde estante na panela ali, ainda vou chegar hoje. Ai, não pula, se olhar com o ar. Não come lá onde estante na panela ali. Não vou chegar. Tá bom. Vou preparar um petisco. Pega essa panela. É para lá. Pega aí, papai, o aí. Nena!